Não sou de ficar indo na casa de amigo nenhum. Aprendi que amizade em excesso não vale nada. Muita intimidade tira a consideração, e a facada nas costas geralmente vem de quem menos esperamos. Tem muita gente por aí usando máscaras com sorrisos no rosto e veneno no coração. Tenho alguns amigos, torço por eles. Quero vê-los bem, mas mantenho minha distância. Esse negócio de andar colado com muita gente não é comigo. Já estendi a mão demais, já ajudei mais do que devia. No final das contas, acabo saindo como o errado da história, como minha mãe sempre dizia. Amizade em excesso estraga, e o que é demais sempre sobra. Amizade verdadeira hoje em dia é rara. Pode-se contar nos dedos de uma mão, e ainda sobra dedo. Já precisei daqueles que chamava de amigos e, muitas vezes, foram os primeiros a virar as costas. No fim das contas, sou eu quem acaba arrumando toda a bagunça.